Olá, eu estou aqui em frente ao Céu Parelheiros e eu vim acompanhar aqui a, a saída das, das crianças né, na volta da recuperação de aprendizagem que o prefeito Bruno Covas determinou aqui na cidade de São Paulo. E que é um absurdo, né? Com a medida totalmente incompatível, irresponsável e criminosa. Porque no pior momento da pandemia, ter a volta às aulas presenciais aqui é um verdadeiro absurdo. As famílias, os pais, mães, responsáveis, eles não enviaram seus filhos aqui. Pouquíssimos, três crianças saíram aqui no meio da pandemia e... É... Os pais estão com medo de mandar seus filhos para cá, de voltar contaminados e contaminar também os profissionais da educação aqui, que também é um grande risco. Então, voltar às aulas agora sem a vacina, não, não admitimos isso, é uma verdadeira. Política genocida na cidade de São Paulo. E aqui também acompanhei aqui os moradores, os pais aqui, moradores aqui da região, que está sofrendo com as inundações que estão ocorrendo aqui, enchentes que estão ocorrendo aqui, sem a, a intervenção do poder público, aqui a Prefeitura de São Paulo, pediu intervenção aqui da subprefeitura de parelheiros para que faça correção aqui. O céu, inclusive, aqui foi inundado aqui com essa última chuva que teve, e também dizer aqui do hospital de aqui que é aqui do lado um grande hospital de mais de 46 mil metros de área construído. E de só 15% da sua capacidade aqui de estalada. Então nós estamos no pico da pandemia. A Prefeitura de São Paulo precisa equipar aqui com os leitos de baixa e média complexidade para é, acolher a população gigantesca que é aqui dessa região, Vargem Grande, Parelheiros. Marcilac, para que elas tenham a oportunidade, tenham a possibilidade de serem encaminhadas para o Hospital de Parelhes aqui e possam salvar as suas vidas. Nós estamos, como eu disse, no pior momento da pandemia, não é hora. Não é hora de voltar às aulas presenciais né, sem vacina. E nós temos um abaixo-assinado, que você que está nos acompanhando aqui, puder é, acompanhar nossas redes sociais. É, assine esse abaixo-assinado, né, colabore. Nós temos mais de 30 mil nomes já que estamos levando essa reivindicação, essa representação para o Ministério Público com esse abaixo-assinado para que as aulas só voltem presencialmente com vacina. A vacina é essencial para salvar nossas vidas. Sem isso... A política que está orada aí vai ser uma política de genocídio, uma política criminosa, e isso nós não vamos admitir. Então, toda a nossa, é, toda a nossa luta, toda a nossa força para a nomeação dos aprovados também nos concursos públicos da cidade de São Paulo, para que quando as aulas voltarem com vacina, as escolas estarem preparadas. Então, nomeação dos concursos aqui de ATE, de coordenador pedagógico, de supervisão, de direção, de PEI, de PEIFE, de Fundium. Fundo 2 e de, de todos os concursos da Prefeitura de São Paulo para que as escolas estejam é, com os cargos já preenchidos quando, a escola, quando puderem voltar, a, a voltar a presencial elas estarem ocupadas. Então, nossa luta pela vida contra a volta às aulas presenciais essenciais sem a vacina.